Hortolândia, pra quem não conhece Hortolândia aí, ó, bora conhecer Hortolândia. Olha o pôr do sol, que lindo, hein? Muito bonito o pôr do sol. Olha lá, olha que lindo. Curte aí, pessoal, o chat ao vivo aí, ó. Dá pra curtir o chat ao vivo. É top, hein? Rosolém Transporte. Olha que lindo pôr do sol, hein? Chama! Curte a live, menino! Bora com nós! Olha que lindo pôr do sol, gente! Eita benção de Deus, hein? Olha que lindo pôr do sol. Olha que bonito. Olha que lindo pôr do sol, hein? Que maravilha, hein? Quintou. Amanhã já é sexta, hein? Pôr do sol bonito aí, ó. Opa, fechou o semáforo. Esse aqui passou, levou a multinha na serra. Viu? Quem gosta do pôr do sol aí? Essa avenida aqui tem um monte de radar. Semáforo, cadê? Que lindo pôr do sol. Lindão, hein?